nossa matéria aqui na Antonieta. E hoje eu vou ser obrigada a mostrar minha comprinha. Sim, maravilhoso. Das outras vezes eu não gostei, mas hoje eu vou mostrar. Porque eu sei que vocês adoram quando eu mostro. Cami, tu vai mostrar a faixinha. Uhum. Gente, olhem o que é este vestido. Chegou ontem. Tudo na vida de uma pessoa. Primeira pessoa que prova é a Cami, já levou. Ó, e ele tem uma faixinha linda, ó. Olha que lindo. Maravilhosa pra dar uma acabamento. Isso aqui tu pode usar com um blazerzinho preto. Só ele. Sim, ai, aqui dá pra jogar muitas combinações diferentes. E eu fiz questão de mostrar pra vocês, gente, porque pra mostrar o quanto a Antonieta veste mulheres de todas as idades. Isso é importante. E de todas as ocasiões, né, Carmen? Porque com certeza. Todas as ocasiões, né? Esse aí tu vai poder usar num evento. Esse aqui eu posso usar até numa gravação. E numa gravação, não é verdade. Que dúvida que eu vou usar numa gravação. Ela disse que tu vai usar antes do que tu imagina. Verdade. Eu tenho certeza, porque realmente ele é muito lindo. Imaginem ele com uma carteira verde esmeralda. O que tu acha, Cami? Maravilhoso. Lindo, né? Não, e o pior é que eu tenho um sapato verde esmeralda também. Então daqui a pouco vai estar lá no Dicas da Carmen. É, acompanhe lá no Instagram. Ilustrado. Não, mas gente, assim, ó, vocês veem o quanto a Antonieta é versátil, o quanto aqui a gente encontra moda pra todas as idades de mulheres, não é? E todos os estilos também. Verdade. E agora essa coleção de verão tá incrível. Incrível. Porque as peças estão muito versáteis. É, e a moda festa, né, nessa estação vai ser super fluida, leve. Então... Vamos começar por esse vestido aqui, que é quase um regatão em cima. E ele é lindo de morrer. Olha o que é o caimento dele. Sim. Um tecido. Eu separei três vestidos diferentes no mesmo tecido. No mesmo tecido. E no mesmo tom. E pra aquelas, ó, que não gostam de marcar cinturinha, é pra usar ele assim, simplesmente. Não, ele é um vestido bem vintage, assim, né, não, Carmen? Ele é um show. Com esse recorte aqui, não sei se as meninas vão conseguir ver de casa. Não, acho que sim, porque e é bem a ver. É, então, ele é lindo. Assim, pra aquela... Aquele evento, aquela formatura, ah, não queria ir de longo. Sim, ele não ele é midi nem longo. Exatamente. Não é, ele atende as duas situações, então, não é? Então, assim, ele é ideal para uma show. Formatura, inclusive um casamento, né? Como a Carmen falou, jogando os acessórios ele certos, pra ele vai para qualquer ocasião. Bom, esse aqui, eu sou suspeita para falar primeiro, porque eu adoro um transpassado. Com essa manga aqui vazada, então, ele tá incrível. E um cadeirão. Todos eles são da mesma marca, não isso, é? Isso, são da Amíssima. Da Amíssima, que é uma marca maravilhosa. Eu acho que eles têm super bom gosto. Tecidos incríveis, as estampas são super exclusivas. Super. Chega e sai, né? Eu tô vendendo super bem. Bom, mas a Amíssima não tem como... É, e a modelagem é muito boa, né? Os tamanhos eu acho bem democrático. O G é G mesmo, né? Um G pequenininho. Não, e é impressionante como os vestidos da Amíssima, eles... duram no teu close, não é? Exatamente. Eu até semana passada, no programa da semana passada, eu tava com o vestido Amíssima daqui da Cami. Aqui, o verdinho. O verdinho, que eu mandei degotar, tu viste? Arrasou. Eu cortei e mandei degotar. Ficou perfeito. Ficou perfeito, não é? E eu uso ele, foi uma das primeiras peças que eu peguei aqui na Antonieta. Sim. Não é? Lá no iníciozinho. E já usou e até hoje vezes, né? Eu uso ele e adoro. E a modelagem é muito boa e eu acho que também até as estampas são estampas é atemporais, são coisas diferentes. Bom, aqui a gente tem um modelo mais longo, não é? Super uma pegada assim pra madrinha de casamento. Tá chique, é. Festas ao ar livre. Essa faixa aqui, ela é solta, não? Sim, também dá pra tirar também ela. Dá pra tirar, vamos tirar só pra tirar mostrar só pra gente ver como é que ela fica, Cami. Bom, gente, ele sem a faixa, ó, ele desce mais a cintura, não é? E uma pessoa que não tem tanta cintura também pode usar, né, Cami? Exatamente. E a faixa ajuda se quiser deixar mais abusado, claro, né? Com mais esse daí caimento. Sobe ele, ó. Exatamente. Com os babados. Super. Super linda. Essa cava americana aqui é maravilhosa, não é? Valoriza. Principalmente quem não tem muito seio, né? É. Mas ele é um corte democrático. Vai bem em qualquer idade, porque não gosto muito de decote. E uma formatura, um casamento, enfim. Não, tá, tá aberto. E até com uma rasteirinha, né? Até com uma rasteirinha. É verdade. Não, eu ia dizer porque ele vai a tudo, não é? Esse aqui é um vestido que tu bota uma rasteirinha mais fina na praia, numa festa de noite. Com tu vai tranquila, né? Elegantérrima. E o fúcsia é uma cor que veio pra ficar, né? Que é uma variação ali entre o roxo e o rosa. Não, e ele é bom porque ele vai... veste super ele bem. Ele veste super bem. Morenas, loiras, bronzeadas, branquinhas...
Ele entra em qualquer cor, não é? É, não, é uma cor que não tem erro, né? Não, não tem erro. Mas claro que aqui na Antanita não tem só fucsia. Não! É uma paleta de cores que vou te contar, não é, Cami? Com certeza. E um acervo aqui de mais de 500 peças. Mais de 500 peças a pronta entrega. Lembrando que a Antanita também tem ateliê próprio, então dá pra mandar fazer, não é? Exatamente. Se tu gostou, por exemplo, deste vestido, mas quer uma outra cor, com uma outra estampa e não tiver na loja, a loja confecciona. Exatamente. Não é? É só isso aí, Cami? É só chegar aqui com a ideia, com a disposição para fazer uma peça que a gente está disponível. É isso aí, gente. A Antanita fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Tem estacionamento na frente, manobrista, super fácil de chegar e tem um atendimento super personalizado, não é? Com certeza. Inclusive, para horários alternativos, é só ligar e agendar que a gente atende com o maior prazer. E a gente sai feliz daqui, ó. Como eu tô saindo hoje com essa sacolinha, que ela disse que eu sou uma excelente compradora, eu sou rápida. Já olha esse, gostei e serve, né? Ela botou o olho e serviu. É isso aí, são muitos anos trabalhando com moda, não é, Cami? Semana que vem é claro que a gente bate o ponto aqui pra mostrar as novidades pra vocês. Direto do Beco da Barão, nós estamos aqui no Pedro Toigo, eu estou com o Pablo. O Pablo que agora vai ficar aqui na loja por um tempo integral, legal, não é, Pablo? Legal. Porque o Pedro está em São Paulo, abrindo a loja de São Paulo. E antes de começar a matéria, eu pessoalmente quero dizer que a gente se enche de orgulho, não é? Pelo Pedro, porque desde a primeira vez que eu botei o olho no Pedro, isso faz uns 3 anos, eu sabia que esse guri ia longe, eu tenho certeza que ele vai muito mais longe ainda, porque ele faz um trabalho lindo, um trabalho conceitual, e eu acho que o mundo tá aberto pra ele, não é, Pablo? Não sei nem se o mundo tá preparado, né? Não sei. Yeah. Vai ter que se preparar. Vai ter que se preparar. Não é? Mas, então a gente quer mandar um beijo muito especial pra ele, pra Jo, pro Marcos, porque a gente torce de coração pelo sucesso do nosso menino, que é tão amado por todos nós, não é? Todos, de Porto Alegre pro mundo. É isso aí, é isso aí. Mas o Pablo está aqui, ó, firme, forte e lindo pra mostrar as coisas, não é, Pablo? E hoje a gente tem algumas novidades. Ai, Pablo, eu não tenho palavras. Existem palavras pra definir o que significa essa bolsa aqui, não, né? Espirar o cu, verde pistache. Maravilhosa. E a questão, a gente estava falando nos bastidores, essa questão do Pedro trazer a cor para um produto que não é um produto barato, e as pessoas sempre querem apostar no preto e no branco. No preto e no branco. Pra não ter erro, não. Pra não errar. Mas o Pedro, como ele é muito visionário, como ele tem um talento assim enorme, ele aposta no colorido, e as pessoas hoje estão acreditando que podem comprar uma sapatilha maravilhosa como essa, nessas cores lindas, e tu vai combinar ela com muitas coisas, com tudo, não é? Social, roupa formal. Esse aqui é um lançamento que foi feito especialmente para a loja de São Paulo. Para São Paulo, mas lançado simultaneamente aqui, não é? Sim, porém a gente colocou algumas peças aqui também e a gente vai receber mais. Não, olhem o que é de linda, gente. E o que é de chique, não é? Linda, linda, linda. Não, é um trabalho incrível. E a variedade de cores, né? E a variedade de cores, ó. Eu acho que a gente podia hoje focar nelas, Pablo, e mostrar as cores. Que são lindas. Essa aqui também tá muito linda. Ai, que linda. Essa aí é pra aquela mulher mais tradicional que não quer usar tanto, não é? Natural. Olha aqui, gente. Imagina combinando com essa bolsa, então. Querem matar a gente aos poucos. Aos poucos. Aos poucos. De leve. Porque daí a gente quer ter tudo. E me diz uma coisa, nós vamos ter que fazer um abaixo-assinado pro Pedro fazer este modelo num saltão. Pois é, a gente recebeu algumas mensagens já e estamos pensando na ideia. A gente está então reivindicando, fazendo uma reivindicação que queremos este modelo num salto. Pico fino, bem laço, agulha. Não é pra usar com essa bolsa. O que tu acha? Uma ótima ideia. Pablo, vamos convidar então todo mundo pra vir aqui, não é? Com certeza. Pra ver o trabalho do Pedro, para conhecer os acessórios maravilhosos da Bruna. Olhem o que é esse broche nessa bolsa. Então, quando a gente pensa que não pode inventar mais nada, ainda pode, não pode é? Pode inventar. E esses broches, eles vão nas bolsas, vão nas mules, vão na roupa. Na roupa, não é? Em qualquer lugar. E eles estão também à venda aqui no Pedro Toigo.
E a gente quer convidar vocês para vir aqui no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina, com a Hilário Ribeiro. Entra no beco, no finalzinho tem uma escadinha, a gente sobe e encontra essas coisas maravilhosas do Pedro, da Bruna também. E breve loja em Atlântida também. Sim, a gente vai pra Atlântida e depois. E agora São Paulo também, né? São Paulo, Atlântida daqui a pouco, ó, gente. Ah, será que a gente vai vender ele? Não. Ai, acho que não, né? Ai de ti, né, Pedro? Pedro é daqui, mas também do mundo, né? É isso aí. Semana que vem, mais Pedro Toigo pra vocês. E não esqueçam, quem quiser fazer encomendas tem que vir já, porque só vão, as encomendas estão abertas só até o dia 15 de dezembro. É isso aí, não é, Pablo? Semana que vem tem mais.